Olá, meus amigos e amigas, uma alegria imensa poder reencontrar com todos vocês. Espero que estejam bem, atravessando este caminho exigente de nossas vidas. Hoje convido todos vocês para acompanhar comigo as raízes, a origem do povo Roma. Talvez esta expressão não seja tão conhecida de todos nós. O povo Roma é conhecido também entre nós como o povo cigano. Vamos conhecer um pouco de suas características, mas vamos conhecer também a missão dos padres salesianos, tudo aquilo que aprenderam, que se abriram e que ajudaram no crescimento, no acolhimento e na vivência com o povo Roma, com o povo cigano. Conto com você, conto com a sua presença e participação. As crianças que vieram nos encontrar foram marcadas por múltiplas feridas espirituais interiores. Sofreram logo no início da infância, em famílias que nem sempre eram saudáveis. O único caminho a seguir é mostrar de alguma forma a essas crianças e às suas famílias, se elas estiverem preparadas para se abrirem, meios de expressar o amor. Os ciganos são muito frequentemente associados a grupos de música popular, tamborins coloridos, dança e um estilo de vida despreocupado, ou o oposto, com roubo e contrabando. Talvez tenha sido o caso quando os Roma eram um povo nômade. Desde que foram forçados a se estabelecerem, essas noções pré-concebidas se revelaram falsas, embora algumas das características ainda permaneçam. Os ciganos vivem em grande número na Bulgária. A maioria vive na pobreza, em barracas improvisadas, privados de água corrente e eletricidade. E a maioria tem pouco ou nenhum trabalho. Lutam contra o próprio desamparo e contra a aversão que os búlgaros têm deles. A maioria não tem esperança no futuro, nem qualquer esperança de uma vida melhor. Mais de 88% dos romas búlgaros estão desempregados. Isso se deve principalmente à falta de instrução, pouca experiência profissional e frequente discriminação por parte dos empregadores. Os rendimentos são irregulares e muito baixos, provenientes principalmente de benefícios sociais e de trabalho sazonal na agricultura e construção, também da reciclagem, da recolha do ferro velho nas cidades, bem como da colheita de cogumelos e ervas nas montanhas e florestas. Escolhemos ajudar o povo Roma porque, como salesianos, somos chamados aquelas crianças e jovens que sobrevivem à margem da sociedade e precisam de ajuda. Não!
Quando chegamos aqui, em 2008, viemos com a intenção de trabalhar com o povo Roma. Embora nenhum dos três tenha tido alguma experiência significativa a trabalhar com os Roma, sabíamos que eles precisavam da nossa ajuda. Estávamos muito cientes dos resultados dos estudos que revelavam que estas pessoas sofriam de falta de instrução. Eu nunca tinha trabalhado com os Roma. Eu tinha uma atitude negativa e não queria trabalhar com eles. Mas, de repente, eu percebi que a nossa sociedade tem medo deles porque não os entendemos. E que eles também têm medo de nós porque eles também não nos entendem. No início, não sabíamos como começar porque tínhamos medo. Me lembro de quanto lutei contra esse medo certa noite. E no dia seguinte, decidi ir a Mahala, ao distrito deles, para ver como era. Como é que essas pessoas iriam me receber. Andar pelo distrito não só se revelou difícil, como também assustador. Mas conseguimos entrar na comunidade de Roma graças às relações pessoais. E também porque eles sabem que os apoiamos e vamos continuar apoiando, aconteça o que acontecer. Tentamos unir a educação à fé desde o começo. Foi o caminho que traçamos desde o início. A fé e a educação são o caminho que escolhemos aqui em Staras Agora. Foi aqui que encontramos crianças pela primeira vez durante alguns meses, graças a uma organização local que nos emprestou uma das suas salas de reuniões. Esse foi o primeiro contato que tivemos com as crianças. Não estávamos preocupados, porque não sabíamos o que esperar. De qualquer forma, para mim, isso era algo muito novo. Por outro lado, porém, estávamos unidos pelo nosso objetivo e entusiasmo comuns. Era muito importante que, desde o início, soubéssemos que tínhamos uma paróquia búlgara aqui, que também incluía os Roma. Sabíamos que queríamos, de alguma forma, os unir, dar aos Roma uma oportunidade de se beneficiarem da educação e de conhecer Cristo. Desde muito pequenos, nós fomos educados aqui na Bulgária para ter medo dos Roma. Para os considerar pessoas agressivas que, muito provavelmente, poderiam nos prejudicar. Contudo, eu decidi adotar uma abordagem diferente e o efeito foi incrível. Eu concluí que eram pessoas muito simpáticas e afáveis, sempre bastante acolhedoras. Quando nós íamos visitar alguém, eles ficavam muito felizes por termos ido. O acolhimento era sempre muito agradável, quer nos conhecessem bem ou não. Eu conheço Gâncio e Rumiana desde a nossa infância. Fiz amizade com Rumiana quando ela tinha 9 anos. Ela estava sempre alegre, era muito espontânea e sempre pronta para tocar, cantar ou dançar. Era uma criança muito amável e animada. Gâncio foi um dos primeiros rapazes de quem eu fiquei amiga, mesmo antes dos encontros na sala de reuniões. Eu me lembro dele quando ele era pequeno, sempre calado e muito sossegado. Ficamos
Fico feliz que, com o tempo, depois de terem constituído família, a nossa amizade continua forte, que em cada visita estejam sempre felizes por nos verem. Na verdade, eles querem que nós os visitemos sempre que possível. Como não moram em Estaras agora, a viagem implica algum esforço, mas de vez em quando conseguem vir ao domingo para missa ou para visitar a família. A Rumiana tinha 14 anos e eu 18. Eu sugeri que nos casássemos também, porque o meu pai vivia com outra mulher de quem eu não gostava nada e com quem também era muito difícil a convivência. Por isso, eu fui forçado a me casar tão cedo e tão jovem. Na realidade, não tivemos cerimônia de casamento, apesar de termos dado a prova de sangue, muito aguardada por todos, embora menos hoje em dia, por parte da moça, como prova da sua honra. Levamos a prova da nossa casa para a dos pais dela, para lhes mostrar e, assim, confirmar a honra da sua filha, ou seja, que ela nunca tinha dormido com outros rapazes. E depois festejamos com bebidas e música, sem restrições. Há fases em que a vida é muito difícil. Nesse momento, está muito difícil. Difícil mesmo. Bastante. Sem eletricidade. É muito difícil por causa da falta de eletricidade. Não podemos cozinhar nem aquecer a água. É muito difícil. Na cultura cigana, não há casamento da forma como entendemos a cerimônia civil ou religiosa. Na maioria das vezes, se trata do consentimento dos pais da moça e do rapaz. Duas famílias decidem juntas que os filhos vão se casar. A questão é que deve haver um casamento que possa ser visto por todos os vizinhos. Quando têm 14 ou 15 anos e não são bons alunos, eles fogem. Os pais percebem que não são capazes de protegê-los. Então, por vezes, é mais fácil casá-la e se livrarem desse problema, por assim dizer. Mas depois vemos como essas meninas têm cada vez mais filhos. E assim se torna um ciclo vicioso. Mais tarde, essas meninas se arrependem, mas aí, infelizmente, já é tarde demais. A ACN é uma fundação que está no coração do Papa Francisco, ajudando milhões de cristãos em todo o mundo, desde crianças que vivem em miséria até aqueles que enfrentam guerras e perseguições. São milhares de projetos em mais de 140 países que ajudam aqueles que já não têm mais a quem pedir socorro. Para continuar esse grande trabalho, sua ajuda é essencial. Acesse agora o site acn.org.br e faça sua doação. acn.org.br. Faça o bem ainda hoje. Para os cristãos ao redor do mundo, está se tornando cada vez mais difícil praticar e viver a fé. Em muitos lugares, nossos irmãos e irmãs sofrem por amar a Cristo.
A missão da ACN é construir uma ponte de amor que permita à igreja perseguida e sofredora testemunhar a sua fé e inspirar aqueles que os ajudam. Tudo começou no Natal de 1947, quando o padre Werenfried van Straten, um sacerdote holandês de 34 anos, movido pela pobreza material e espiritual de 14 milhões de alemães deslocados após a guerra, convidou os católicos na Bélgica e Holanda para ajudar seus antigos inimigos. O apelo deste mendigo de Deus iniciou uma onda de generosidade, provando que a reconciliação entre inimigos era possível. O sucesso desse apelo fez com que o padre Werenfried olhasse para as necessidades dos cristãos sofrendo uma grande perseguição atrás da cortina de ferro. Hoje, a ACN é uma fundação pontifícia cada vez mais atuante no cenário internacional. São 23 escritórios nacionais em todo o mundo que ajudam anualmente mais de 5 mil solicitações de projetos em 145 países. Por meio destes projetos, a ACN apoia a Igreja em seu serviço de oração e ação a centenas de milhões de pessoas, fornecendo não apenas uma resposta a necessidades urgentes, mas também um sinal de solidariedade para nossos irmãos e irmãs em Cristo que estão sofrendo. Hoje em dia, muita ajuda é necessária no Oriente Médio, onde a presença cristã passa por grandes perigos. A perseguição iniciada por grupos fundamentalistas provocou um êxodo sem precedentes. A ACN está empenhada em ajudar esses cristãos deslocados, dando respostas concretas para a forte esperança e fé que eles mantêm no meio dessa situação devastadora. Lá e em todo o mundo, a ACN ajuda na construção e reconstrução de igrejas, casas de Deus em sua vida sacramental, e onde as comunidades católicas se reúnem para adorar, orar e serem fortalecidas na fé. Neste trabalho, uma parte essencial da missão da ACN é informar sobre esse sofrimento escondido dos cristãos no mundo. A ACN produz e distribui internacionalmente duas grandes publicações: o Relatório de Liberdade Religiosa no Mundo, uma análise que aborda a ameaça à liberdade religiosa em 196 países. E o relatório Perseguidos e Esquecidos, uma avaliação e classificação dos países onde os cristãos são perseguidos e oprimidos por causa de sua fé. Frente a este mundo carregado por inumeráveis sofrimentos, uma das maiores necessidades é a oração. A ACN apoia as irmãs contemplativas, permitindo que elas abram uma poderosa fonte do amor de Deus com suas orações pela humanidade. Particularmente em áreas isoladas, as irmãs de vida ativa são quem cuidam daqueles em necessidade espiritual ou material. A ACN ajuda mais de 12 mil religiosas a cada ano, possibilitando que elas cumpram sua vocação. A ACN também contribui para os padres que mantêm a fé viva em suas comunidades, mas ainda vivem na pobreza. Anualmente, 43 mil desses padres recebem ajuda dos benfeitores da ACN, que celebram a Eucaristia nas intenções desses benfeitores. Esses testemunhos inspiram jovens corajosos a oferecerem suas vidas para servir à Igreja. Mas nas regiões pobres, viver a missão é uma jornada difícil. Para aliviar essa necessidade, a cada ano, a ACN apoia a formação de aproximadamente 13 mil desses futuros padres em todo o mundo. Onde os fiéis não podem ir à igreja, a ACN ajuda a igreja a ir aos fiéis, fornecendo o transporte necessário para que sacerdotes, religiosas e catequistas cheguem às áreas mais remotas. Para ajudar a semear o Evangelho, a ACN apoia a tradução, impressão e distribuição de mais de 51 milhões de cópias da Bíblia da Criança em 190 línguas. Para muitos, esse livro colorido e ilustrado é o único livro que eles irão possuir. Os pedidos de ajuda não vêm apenas para livros, mas para emissoras de rádio e televisão católicas, bem como para a formação de pessoal qualificado, que são apoiados pela ACN para ajudar a espalhar o Evangelho na mídia. A cruz, o sinal da promessa de Deus,
orientou o trabalho pastoral da ACM. O feixe vertical nos une ao amor de Deus e o feixe horizontal nos une aos nossos irmãos e irmãs. É a cruz que também tem inspirado os benfeitores da ACM a ajudar aqueles que não podem mais carregar suas cruzes sozinhos. Eles estão sendo testados na fé. Nós estamos sendo testados no amor. O povo Roma, que é o assunto que estamos também abordando nesta mensagem de hoje, mas na verdade o que queremos aprofundar com vocês é a missão, o trabalho dos missionários com realidades exigentes em suas vidas. Assim como toca qualquer pessoa, o missionário também tem que vencer uma questão que não está presente apenas nele, mas também está presente em mim, em você: vencer o medo. Vencer o medo de perder, vencer o medo de não ser acolhido, de não ser compreendido, de não ser bem interpretado. Vencer o medo de perder. Muitas e muitas vezes, você também, que decide-se colaborar nesta obra pontifícia ACM, você também pode ser invadido pelo medo e se pergunta: será que a minha ajuda, que a minha colaboração vai ser realmente bem orientada, bem destinada? Então, neste sentido, os missionários salesianos também tiveram que enfrentar o medo. Eu convido você a dar o passo que eles deram, superar o medo. Por isto, vença também o seu medo e entre com o coração cheio de alegria. Seja também um benfeitor, um colaborador da obra pontifícia Ajuda a Igreja que Sofre. Entre em contato conosco, 0800-77-099-27, ou quem sabe, acesse o nosso site acm.org.br. Assim, você, os missionários salesianos e tantos outros que não deixaram que o medo pudesse criar um bloqueio para você contribuir, participar da obra de Deus. Como vimos que tudo mudou quando eles decidiram vencer este medo, vencer as barreiras que muitas e muitas vezes estão dentro de nós e nos emperram e nos amarram. Por isso convido você neste momento para rezar comigo. Senhor nosso Deus, vós que amorosamente assumistes sem medo a missão da vida humana, com o objetivo de nos salvar, com o objetivo de nos dar vida nova, anima todos nós para que não tenhamos o medo de fracassar, não tenhamos o medo de ser e viver a fraternidade. Não tenhamos o medo de oferecer tudo aquilo que o Senhor nos concede para fazer crescer o seu reino. Envio deste momento a tua bênção sobre todos os nossos irmãos e irmãs que nos acompanham aqui. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Conto com você, conto com a sua ajuda e colaboração.